Meus amigos e minhas amigas, esse vídeo que vocês estão vendo aí na tela é um vídeo que eu gravei algumas semanas atrás falando sobre barulho no motor do Ford Ka 3 cilindros e falando da importância aí da válvula retensora de óleo. E nesse vídeo agora eu vou mostrar para vocês como que a gente faz a troca aqui. Lembrando que se alguém souber, tiver um método melhor, por favor me ensine, ninguém sabe tudo. E eu gosto sim de aprender e aprendo muito com vocês. Galera, aqui eu pego a broca e vou aumentando o diâmetro dela à medida ali que eu preciso, né, conforme a necessidade. E eu termino com a broca de 9 milímetros de diâmetro. Lembrando que eu não posso mexer no alojamento do cabeçote, tá? Não posso mexer, senão aí eu vou ter uma folga, na verdade, depois uma vazão de óleo. Então o alojamento fica intacto. E aí eu vou colocar agora a válvula nova. Primeiro eu apoio com a mão e empurro quanto der, depois eu vou batendo na ponta, né, nas extremidades. Fica uma marca? Fica, mas não tem problema algum. Pelo menos eu nunca tive. Galera, não esquece de compartilhar esse vídeo e seguir a gente. Abraço.